Bom, galerinha, Roosevelt Potter aqui de novo na área para enfrentar mais outro boss com ele, Aragorn, do Senhor dos Anéis, esse é o personagem aí da vez que eu tô fazendo aí, detonado, galera. Aragorn tá com a cara escura aí porque tá cheio de sangue, matou uns bichos aí. E vamos partir, galera, vamos partir aí pro boss, campeão Gungir, vamos que vamos. Lembrando, galerinha, chinelada no joinha e vambora. Ver o que vai dar. Vamos lá, galera. Vem, filha da mãe. Vai, vem, seu vagabundo. Oba. Cajibrina. Toma, bicho. Nossa, ele tava lá embaixo, ele já veio pra cá. Segurar aqui um pouquinho. Toma minha cajibrina e vai pra morte. Obrigado, meu companheiro de guerra. Mestre da espada. Faz parte da Sociedade dos Anéis, galerinha. Executou aí o campeão Gungir. É isso aí, galerinha. Fechamento. Mais um boss derrotado. E vamos partir pro próximo. Belezinha, galera? Pro próximo a gente volta aí de novo com Aragorn. E fui!